A gente começa de novo. Muito bom esse negócio. Vamos voltar a musiquinha, japonês, vamos lá. Mas que musiquinha, cara? Acho que eu tô com mal de Parkinson, mano. A Karina sabe, a Karina sabe. A Karina roubou pão na casa do João. A Karina roubou pão na casa do João. Quem? Eu? Você! Eu não. Então quem foi? Foi o Murilo. O Murilo roubou pão na casa do João. Eu já sabia. Meu, tem uma chinela ali, ó. Sou eu, cara! Tem, mano. Por que tá Aqui, caro? ó. Não sei, mano. Não sei, mano. Não gostou. Não, o meu eu joguei aqui com o espetinho e tudo. É, boleta russa, perto da fogueira, bebendo nas coisas, tá ligado? Tomar perto, quem pegar fogo morre. Não quero copo não. Primeiro que entrar em combustão. Vai, roleta russa de Sagatiba, quero ver quem topa. Vamos aí? Foder. Vamos. Demorou? Demorou. Cadê? Celuloides O apostos. Jeff? O Daros? Porra! Mas é que Daros. Daros. Tá subestimando, caralho. Eu vou deixar a câmera gravando aqui de longe. Não, cara, é que primeiro você pega com a direita, pra depois Deixa com a meio postado na ponta. Ô, bate uma foto do Bruno batendo foto. Eu não tô batendo foto, tá gravando vídeo, caralho. Ah, desculpa, vergonha mas na tava bonito você Tá mostrando a mostrando- câmera Mano, ali. essa porra desse evento tá funcionando pra mim, cara. Eu tô engolindo O cara fumaça. ficou de quatro na areia. Você tá do meu lado, Mu. Gostava Ela de falou pra você sair bebida, né? Do lado dele. Não, mas é do lado do Sai. Vitor. Ai, caralho. Tá gravando ali. Pegou todo mundo certinho. Tá o copo na frente. Tira o copo da frente. Ó, Não, ele já vai voar, né? Ele já vai voar. Cuidado com a jurupinga aí, velho, pra não esquentar ela aí. Estourada. A vodka, vai esquentar a vodka, mano. Ai, caralho. Não pode esquentar a vodka. É, Se põe esquentar a na vodka, a gente vai ficar mais bêbado. Conforme der aí também vai jogar na terra mais pra cima. Olha isso, olha que coisa linda. Muito bem, e aí, cadê a roleta russa? Tá com o Felipe. Não celular não. Ah, então que é a minha. Consegui, hein, Murilo? Mas não joga plástico aí, velho. Mano, quem que é? Massa preta, é o Daros, velho. Daros. Cara, Pô, tá você acendeu o bagulho e não fogueira, sabe a Por favor, sopra. foda-se. Ah! Alguém tira esse plástico daí? John Lennon. Vai. Com a língua. E Guerreiro. aí, vamos... Vamos fazer? Pô, isso é deu remédio, né? Vamos fazer? Não, a gente vai jogar roleta russa. Mano, tô trocando esse negócio. Você vai jogar? Olha, alguém segura de copo, velho. Quem vai brincar? Todo mundo vai brincar. Todo mundo Você vai brincar? Bom, Vai ele falar que não, você não morreu. Sagatiba eu não Dá brinco um nem copo fudendo. aí, ó. Troca pra Tá vodka legal, que eu não? brinco. não, Tem vai mais não. vodka, mano. Vocês vão? Cadê seu copo? Mas eu já tenho um copo. É agora que vai dar medo de levar tiro. Coloca pra Minha fora. Só um pouquinho, tá? Cuidado. Só um fundinho do copo, mano. Senão, a gente vai apagar antes que a fogueira. Nossa, mano, que vai bafo levar? quente. Tá bom ali? Pô, que da hora, velho. Tá bom? Tá bom? Fala que não tá bom. Tá. Escola do Bruno tá Tá bom? Tá bom? O Bruno, tipo, é quase um Jeff Conner, velho. Então vamos lá, vai. Chame de Bruno Bill. Que da hora, velho. Quem teve a ideia de fazer isso? Bruno The Kid. Vai, começa logo. Eu não vou brincar, mas eu quero Não, ver vai você brincar sim. Mano, eu tô inalando Não vou tomar massa preta, cachaça. velho. Não vem mais pra cá, caralho. Cachaça. Não, eu quero morrer. Só abre mais assim. Quero falar Tá assim, mais mais na Só abre mais assim. Só Mas assim eu não apareço na filmagem.